A Difusora Ouro Fino repete em 2024 a mesma qualidade e competência na cobertura das eleições anteriores. E leva até você, no domingo, dia 6 de outubro, a partir das 14 horas, muita informação com os nossos profissionais empenhados na transmissão e a apuração dos votos em Ouro Fino e em todas as cidades da região. Acompanhe a transmissão pelo portal de notícias difusoraourofino.com.br. Aplicativo pelos canais da Difusora Ouro Fino no YouTube e Facebook e também pelas ondas do rádio em 94.1 FM. Eleições 2024. Aqui na Difusora Ouro Fino, líder absoluta em audiência.